Olá pessoal, vamos tirar dúvidas de física. Vamos ver o exercício 2.41. Determine a tensão de tração necessária no cabo AC, sabendo que a resultante das três forças exercidas no ponto C da haste BC seja ao longo da linha BC. Item B. A correspondente intensidade da resultante. São esses os dados que desejamos. Queremos saber aí a tensão da tração, né, necessária no cabo AC, sabendo que o resultante das três forças no ponto C da haste BC seja ao longo da linha BC, e B, a correspondente intensidade da resultante. Vamos à resolução do exercício. Neste exercício, nós vamos criar o diagrama de corpo livre. Porém, precisamos encontrar alguns ângulos aqui. Nós temos um ângulo de 35 graus aqui e podemos encontrar o ângulo alterno. Ângulos alternos possuem a mesma medida. Portanto, este ângulo aqui também é de 35 graus. O que podemos fazer agora para criar o diagrama de corpo livre? Vamos traçar os eixos. Vamos pegar esta haste e criar o nosso eixo X. E essa outra direção aqui, em 90 graus, nós criamos o eixo Y. Já temos as coordenadas para achar as forças resultantes tanto no eixo X como em Y. Precisamos achar alguns ângulos ainda. Nós temos aí na força de 330 N com o nosso eixo Y também um ângulo. Como nós temos 90 graus, nós já sabemos que temos aqui em 220 N com a haste, nós temos 35 graus. Com a força de 330 N, nós temos 25 graus. 35 mais 25, 60. Portanto, nós encontramos um ângulo aqui de 30 graus. Ótimo. O que mais? Onde mais podemos encontrar o ângulo? Precisamos do ângulo da haste AC também. Bom, vamos lá. Nós criamos uma linha aqui vertical a partir do ponto C e nós encontramos um outro ângulo alterno, o alterno de 65 graus. Ângulo alterno possui a mesma medida, portanto, este ângulo aqui também tem 65 graus. Também sabemos que ângulos opostos também possuem a mesma medida, são congruentes. Nós temos então aqui entre o nosso eixo aqui vertical com o nosso eixo Y, formando aqui um ângulo de 25 mais 30, 55 graus. Portanto, o ângulo oposto possui 55 graus. Bom, nós temos 65 menos 55, vamos encontrar um ângulo de 10 graus. A haste AC forma com o eixo Y 10 graus. Achamos mais uma medida. Vamos deixar apenas o nosso esquema com os ângulos de interesse. Aqui nós temos um ângulo de 35 graus. Aqui nós temos um outro ângulo de 30 graus. E o ângulo de 10 graus. Agora podemos criar o nosso diagrama de corpo livre. Para criarmos o diagrama de corpo livre, vamos ajeitar melhor a nossa figura. Vamos colocar assim, e aí vamos encontrar as resultantes no eixo X e Y. As resultantes no eixo X é igual a somatório das forças em X. Então, nós temos aqui o eixo X e vamos achar aqui as resultantes. Nós temos aqui a nossa tração AC. Projetando no eixo X, nós vamos ter aqui o nosso seno. Então, portanto, TAC, tração em AC, vezes seno de 10 graus. Vamos achar aqui a nossa componente em X. Estará no mesmo sentido das outras componentes, então vamos somar. Nós temos aí 220 N e aqui nós temos então o nosso cosseno, cosseno de 35 graus. Então, mais 220 vezes cosseno de 35 graus. Temos também aqui a nossa força de 330 N.
projetando, achando a componente em x, nós temos o cosseno de 35 mais 25, 60 graus. Aqui nós temos 60 graus. Portanto, mais 330 vezes cosseno de 60 graus. Agora, as componentes no eixo y. Nós temos, portanto, a resultante em y igual ao somatório das forças em y. Em y, nós temos aqui 220 projetado aqui no y é o nosso seno. Portanto, 220 vezes seno de 35 graus. Então, 220 vezes seno de 35 graus. Mais 330 newtons, projetando aqui no nosso eixo y, a componente em y, será o seno de 60 graus. Então, 330 vezes seno de 60 graus. Menos a tração AC. A tração AC está oposta às nossas forças aqui de 220 e 330 newtons. Temos a força de tração, a nossa tração em AC, vezes cosseno do ângulo de 10 graus. A projeção aqui no nosso eixo Y é o cosseno, cosseno de 10 graus. Temos agora duas equações. Vamos continuar. Nós temos, portanto, a equação resultante em x. Vamos reduzir esta equação. Teremos, então, TAC vezes seno de 10. 220 vezes cosseno de 35, nós temos 180,2134. Estou usando quatro casas após a vírgula. Mas 330 vezes cosseno de 60 é meio, vamos ter aqui 165. Continuando, temos então o somatório das forças igual a tração em AC vezes seno de 10 mais 345,2134. Nossa primeira equação. Vamos agora para a nossa segunda equação, a equação das resultantes em y. Temos a resultante y igual a somatória das forças em y igual a 220 vezes seno de 35 mais 330 vezes seno de 60 menos a tração em AC vezes cosseno de 10. Vamos reduzir essa equação. Resolvendo, nós temos r de y igual a somatório de f de y igual a 126,1868, que é 220 vezes seno de 35, mais 330 vezes seno de 60. Nós vamos ter 285,7883, menos a tração em AC vezes cosseno de 10. Continuando, temos R de Y igual ao somatório das forças em Y, igual a 411,9751, menos a tração AC vezes cosseno de 10. Temos aqui a nossa segunda equação do diagrama de corpo livre. Vamos colocar uma equação após a outra. No item A, precisamos descobrir a tração na haste AC. Vamos fazer a resultante em Y igual a zero e vamos substituir na equação 2. Substituindo na equação 2, teremos 0 igual a 411,9751 menos TAC vezes cosseno de 10. Passo o menos TAC vezes cosseno de 10 para o outro lado da igualdade, vou ter TAC vezes cosseno de 10 igual a 411,9751. Passo o cosseno de 10 para o outro lado da igualdade, teremos TAC igual a 411,9751 dividido por cosseno de 10. Teremos, então, uma tração de 418,3304 newtons. Iremos resolver agora o item B. Vamos substituir o valor da tração na haste AC na equação 1. E assim vamos encontrar a resultante a partir da nossa haste BC. Temos, portanto, resultante em x igual ao somatório das forças em x igual a tração em AC vezes seno de 10 mais 345,2134. Resolvendo, nós temos aí resultante em x igual a 418,3304, que é a tração em AC, vezes seno de 10 graus, mais 345,2134.
temos aí a resultante em x igual a 72,6423 mais 345,2134. Nossa resultante, então, é a resultante em x, que é igual a 417,8556 newtons, que é a resultante pedida pelo exercício, considerando a nossa haste BC. Este vídeo foi a pedido de um dos meus inscritos do YouTube. Espero ter ajudado aí na resolução do exercício e tirado alguma dúvida. Pessoal, até um próximo vídeo. Até mais!